Olá, artistas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Meu nome é Ana e sejam muito bem-vindos ao meu canal Combinando Cores. Pro vídeo de hoje, eu trouxe para vocês o livro Oceano Perdido, da Johanna Basford. Eu vou fazer a página onde tem as duas sereias, que é bem lá no final do livro. Então, fazia muito tempo que eu queria trazer isso aqui pro canal, porque eu queria muito pintar uma cauda de sereia, acho que eu nunca fiz isso. Quer dizer, já fiz no Inktober, né? Pra quem assistiu os vídeos, eu fiz lá uma sereinha. Mas enfim, a ideia desse aqui era totalmente diferente. Eu queria fazer algo bem colorido, algo com muita cor. Então, hoje eu estou trazendo pra vocês. Bom, pra fazer essa pintura eu tô usando os lápis da Prismacolor Escolar, que eu comprei aqui no Canadá. Eu não sei se vende no Brasil. Porém, se tiver aí, eu recomendo. É um lápis bem bom, um lápis bem pigmentado. Então, as cores que eu escolhi para fazer esse desenho foi um azul, que eu acho que era um azul céu, um lilás, um rosa, que era o rosa neon, que é o mais bonito que tem na caixa. E escolhi um verde, que se não me engano também era um neon, o amarelo, que eu não lembro se era neon ou não, um verde água, e é isso aí. Bom, então, como vocês viram ali bem no comecinho, eu comecei com o azul, eu quis fazer aquela parte de cima mais escura e eu fui fazendo um degradê. Então fez do azul pro roxo pro rosa. Quando vocês forem fazer esse tipo de degradê para mesclar as cores, principalmente nesse aí que eu, olha, eu fiz bastante teste para tentar ver como que eu ia fazer, vocês têm que colocar as cores mais próximas umas das outras, as que melhor se misturam. Então, por exemplo, o azul com o roxo, ele mistura bem, porque o roxo, ele é feito por uma boa parte do azul, e ele também mistura bem com o rosa, porque o rosa vem derivado do vermelho, então ele vai misturar bem. Na parte quando eu tô fazendo o verde ali na parte de cima, né, na parte de trás da cauda da sereia, eu tentei mesclar com o azul, porque eu sei que o verde, ele tem uma parte que é, se você misturar amarelo e azul, vai dar o verde. E então o rosa eu fiz quase até a ponta da cauda. Eu usei o amarelo com o rosa para criar aquele tom de laranja, porque eu não usei nenhum lápis laranja. Só que eu achei que ia fazer uma transição bem legal do rosa pro verde, colocando o amarelo e passando o rosa em cima. Porque se eu fizesse a cor rosa já indo direto pro verde, ia ficar uma cor muito estranha, então eu decidi fazer assim. Então sempre que vocês forem fazer alguma transição, alguma mescla de cores, tomem cuidado para vocês colocarem as cores próximas, as que mesclam melhor entre elas, porque senão pode acabar que vai ficar uma cor muito estranha no seu desenho e pode acabar ficando feio. Ah, e daí no rabo, né, bem na ponta lá, eu usei o verde água para chegar até o azul e depois no roxo. Então eu sempre fui fazendo essa transição para que ficasse uma coisa mais suave, né? Bom, então ali vocês vão ver que na concha do peito dela ali, eu tinha feito bem colorido, só que eu achei que tirou a atenção da cauda, que já tava bem colorido, então vocês vão ver mais pra frente que eu vou apagar e vou fazer de uma outra cor. Pro cabelo, eu decidi fazer azul com algumas tonalidades roxas, vocês vão ver mais pra frente. Então, basicamente, eu pintei o cabelo inteiro de azul. E depois, com um lápis lilás que eu tinha usado na cauda, eu fui passando em algumas partes só. Então, eu pintei normalmente ali entre a junção das mechas, entre o começo delas. Ou, às vezes, eu passava em alguma curva de alguma mecha pra dar um efeito diferente, pra não ficar todo azul. E depois, mais pra frente, eu vou usar um azul mais escuro para poder fazer as partes de sombra. Então eu decidi pintar as duas sereias da mesma cor, fazer o mesmo jeito. Eu ia ficar muito incomodada se eu fizesse uma sereia de cada cor, porque aí eu tenho certeza que eu ia gostar mais de uma do que da outra, e aí eu não ia gostar do desenho. Então, como eu já gostei do jeito que tava na primeira, eu decidi fazer assim espelhado. Então, para mim, elas vão ser as sereias gêmeas, porque elas são iguais ali e tá perfeito. Para os enfeites do cabelo, eu tentei tomar bastante cuidado também para que não puxasse tanto a atenção para o enfeite, porque eu quero que o foco desse desenho seja realmente a cauda delas. Então eu decidi fazer um verde, já que eu não usei tanto assim na cauda, né? Então eu usei o verde água, depois eu usei como se fosse aquele azul petróleo e um amarelo bem clarinho mesmo, aquele amarelo limão, para pintar o resto. O colar e o bracelete dela eu fiz amarelo. Olha, gente,
gente, eu acho que eu esqueci de pintar as pulseiras dela. Mas enfim, na próxima vez eu vou pintar da mesma cor também, dos braceletes e do colar. Pro pingente eu usei o verde também, porque eu não queria usar muita cor, porque senão ia ficar um carnaval, já tá muito colorido essas caudas. E foi isso, gente. Então eu vou ter que ver o que, que eu vou fazer no fundo, porque eu não quero realmente que o foco seja o fundo. Eu vou ter que fazer uma coisa mais neutra, pra que não fique muito confuso a hora que você olhar pro desenho e ter que olhar cauda, olhar fundo e tudo mais. Então eu não sei como eu vou fazer esse fundo, se alguém tiver alguma ideia. Eu tô pensando em fazer um fundo mais escuro, com umas cores não tão vibrantes, porque eu quero que essas caudas realmente elas se destaquem na página. Mas eu tenho que ver isso ainda. Vou ter que fazer um estudo aqui pra ver como que vai ficar melhor. E é isso, gente. Eu espero que vocês gostem. Eu, particularmente, eu amei o jeito que ficou. Antes de passar logo pro livro, eu tinha feito alguns testes no papel, mas eu não tinha feito com tanto cuidado, porque eu queria ver logo como é que ia ficar. Eles não ficaram tão bons, eu fiquei morrendo de medo de passar pro livro, mas deu tudo certo. Outra coisa importante também, quando você for fazer um degradê assim, uma mistura de cores, pegue leve na mão, vá fazendo camadas bem leves. Então, por exemplo, ali no início, quando eu comecei na cauda dela, eu comecei com azul bem forte, e depois mais pra baixo eu fui clareando, porque aí eu ia conseguir passar o roxo e que ele ia conseguir dar uma transição, ia mesclar o azul com o roxo. Então essa é a intenção. Aonde você sabe que vai ter a cor que você quer, por exemplo, no caso o azul, que eu não ia passar nada em cima numa parte ali, você pode carregar. Mas a hora que você tiver que fazer a transição para uma outra cor, você passa o lápis mais suave e aí você vem com outra cor. E vocês viram que eu vou e volto com a cor até achar o ponto certo, até fazer um degradê legal, até achar o tom que eu quero. Então, gente, ó, pintar, você não tem que ter pressa, você tem que fazer com a maior tranquilidade, porque senão vai acontecer igual aconteceu nos testes. Eu passei tão forte que depois ficou super marcado, ficou horrível. Então, o importante quando você tá fazendo um desenho é você definir qual que você quer que seja foco pro desenho. Então, nesse no caso foi as caudas dela. Então, quando você vai fazer ali o fundo, você tem que ver as cores que você vai usar, porque senão, dependendo de como você faça o fundo, vai tirar o foco do que você achava que era o primeiro plano no seu desenho. Então, você tem que fazer um estudo de cores, você tem que saber qual cor combina com o que. Uma cor que oposta a ela vai destacar melhor, ou você não quer destacar tanto. Então vocês têm que saber aí definir as cores que melhor combinam com as outras. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Num próximo vídeo eu vou terminar esse fundo. Eu realmente não tenho a mínima ideia do que eu vou fazer nele, mas fiquem atentos aí no canal. Dá um like aí pra me ajudar a crescer. A gente já atingiu os 500 inscritos e eu sou muito grata a vocês, gente, por terem me ajudado a atingir isso. Agora a próxima meta é atingir 1000 inscritos. Então eu conto com a ajuda de vocês. Obrigada de verdade por vocês estarem me apoiando aqui no canal. Eu fico muito feliz mesmo, de verdade. E então é isso. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve, ativa as notificações, porque assim vocês vão ficar sabendo quando eu postar os próximos vídeos. Inclusive, eu posto vídeo toda quinta-feira, tá bom? Então é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Beijo, beijo. Tchau!